Olá pessoal, bom dia. Estamos aqui na Vila Maria, acesso à ponte Jânio Quadros, do lado esquerdo, lado contrário aqui. Eu quero mostrar aqui o seguinte, utilidade pública e prestação de serviço. Aquele lado ali, a Avenida Guilherme Cote, onde está esses carros aqui, eles têm acesso ali à Avenida Guilherme Cote, é o início dela. Vila Maria, aqui já é o início da ponte Jânio Quadros. O que eu quero mostrar é o seguinte, as pessoas reclamam muito de acidentes e eu tenho passado aqui todos os dias, segunda a sexta-feira. E olha só, a pessoa que vem aqui pedestre, por exemplo, desse lado aqui, esse horário aqui é horário de trabalho, as pessoas vão ao trabalho, ou vêm para casa, quem mora aqui na Zona Leste, mas na Zona Norte, aliás. E aqui é o seguinte, aqui tem a calçada normal, tem o gradil para que você siga os passos normais da sinalização também, ó. Sinalização bem feita aqui e tal. Veja lá, aquele rapaz, por exemplo. O pessoal que vem aqui usa essa faixa branca. Não vou mostrar para o rapaz ali, mas está ao vivo, né? É totalmente errado. Então, o correto seria o quê? A gente não pode nem reclamar aqui que o calçado, pelo menos para cadeirante, não dá. Mas você veja só, aqui tem o espaço que o poder público deixou, né? A CT, o Departamento de Trânsito, que a gente critica tanto. Claro que precisa de uma calçada aqui para acesso, por exemplo, o cadeirante. Então vou fazer o caminho que deveria todo mundo fazer. Ó, realmente precisa fazer um trabalho aqui, a subprefeitura de Vila Maria, Vila Guilherme, precisa fazer um trabalho. Eu estou mostrando aí o início ali, elogiando o poder público. Mas aqui também, olha, dá uma olhadinha. Largado, né? Tem a sinalização. Mas aqui, olha, um cadeirante, por exemplo, uma pessoa idosa já tem dificuldade. Então, para passar para esses lugares aqui, para ter acesso, justamente para você evitar acidentes. Não é verdade? Então, para você evitar acidentes, evitar de ir naquela faixa que eu mostrei agora ali, ó, aquele lado ali. Porque, inclusive, tem ocorrido acidentes, segundo moradores e comerciantes da região. Acidentes, inclusive, gravíssimos, né? Então, o correto é você, daquele lado ali, onde eu passei a calçada ali, você vira até aqui, ó, esse lado aqui. E eu estou chamando a atenção da subprefeitura da Vila Maria, subprefeitura da Vila Guilherme. Precisa colocar uma calçada aqui decente, né? Hein, pessoal? Subprefeitura, estou mandando um link para vocês aí. Então, pessoal, ó, você anda alguns metros, tem essa barreira para que justamente evite acidentes. Aí você vem até aqui, ó, a sinalização tá boa, né? As faixas estão boas, como eu disse, só a calçada. Então, olha, você olha aqui direitinho, eu vou atravessar. Vem carro daquele lado, não tem nenhum. Então, estou passando para esse lado. Aquele lado aí é a rodovia Dutra, um pedacinho dela, junto com o acesso à Marginal. Então, olha, eu estou fazendo o percurso que é o correto de você fazer. Então, olha, eu estou vindo desse lado aqui, né, tem um gradil aqui de proteção. E mostrando ali, ó, o perigo que é, porque os veículos, de modo geral, quando eles vêm, nem todos os motoristas, eles observam essa questão. Veja que até o gradil aqui está amassado, porque batida de veículo, né? Vamos usar o linguajar correto, ó. Dá uma olhada no gradil. Então, olha, batido aqui e tal. Então, vocês entenderam, né? Nada de vir daquele lado ali, pessoal. Ali é o espaço, justamente, de proteção. Mas não é para um pedestre andar ali. E aqui tem o acesso. E você passa a ponte. Presidente Jânio Quadros. Tô ao vivo, hein, pessoal? Então a gente tá mostrando para vocês aqui um pouquinho da Vila Maria, do acesso da ponte. Eu estava semana passada do outro lado ali, a visão é melhor. Aqui que aconteceu? A prefeitura, para evitar inclusive suicídio, e é uma realidade, eles colocaram um muro bem alto desse lado, então você não tem acesso a via. Dá uma olhadinha aqui, ó. O acesso desse lado aqui, você não tem. Ali tem uma escada para você descer para pegar ônibus do outro lado. Dá uma impressão que é a estação de trens, mas não tem estação de trens aqui. Então eu estou mostrando para vocês aqui na ponte Vila Maria. Vamos mostrar um outro lado também que é perigoso. Lá na extensão. A gente faz esse caminho aqui mostrando o nosso jornalismo, que é a utilidade pública e prestação de serviço. Dá uma olhadinha aqui, ó. Colocaram essa obstrução para que as pessoas, inclusive suicídio mesmo, porque esse lado aqui tem os moradores de ruas e também tem
aquele setor que todo bairro tem, infelizmente, são aquelas pessoas que se reúnem para consumir drogas, né? Aqui já tá bagunçado aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, ó. Esse lado aqui. Mas é os vândalos, né? Vândalos existem todos os lados. Então, olha, você veja aqui, ó. Tem a, no meio aqui da pista, tem a, o corredor para bicicleta, né? Os ciclistas para andar por aí. Tô gravando aqui, amigo. Tô gravando. Então, você passa por ali. Dá um toque lá pra ele, o Tami. Isso, dá uma orientação pro rapaz. Ele tava querendo saber onde fica tal lugar. Estamos ao vivo, pessoal, então sempre tem alguém na equipe. O pessoal vê que a gente tá gravando e interrompe a gravação. Gravação não, ao vivo, né? Então, pessoal, ó, mostrando aqui o outro lado, onde tá o ciclista ali. Então, também um meio de transporte para quem mora na Vila Maria, possa economizar condução, né? Transporte coletivo. Vai andar de uma magrela e andar de bicicleta ou caminhar é bom. Você também tem mais saúde, não é verdade? Mais saúde também. Então, olha, essa extensão é muito boa. A via, o acesso aqui é muito bom. Só as calçadas aqui. Alô, subprefeitura da Vila Maria. Subprefeitura da Vila Guilherme. Tem que dar uma olhadinha aqui no acesso à ponte Jânio Quadros. O acesso. Como é que as pessoas vão acessar um lugar bonito igual esse se vocês não dão condições, né? Um cadeirante. Cadê a acessibilidade? Cadê a inclusão? Cadê a Secretaria da Pessoa com Deficiência de São Paulo? Precisa trabalhar, né, pessoal? Pessoal da Secretaria da Pessoa com Deficiência do município. Precisa trabalhar. Essas coisas aqui a gente mostra ao vivo. Pra, inclusive, não ter aquela questão de falar assim, não, isso aqui é matéria emendada ou produzida, gravada, né, emendada, o pessoal fala aí. Bom, pensa o que quiser, isso aqui a gente faz há muito tempo. Bom, nós estamos chegando ali em outro local onde, infelizmente, muitos pedestres usam de forma irregular. Eu vou mostrar mais uma vez para vocês aqui. Aliás, um outro acesso, onde as pessoas, por pressa, né, e acaba sofrendo acidentes. Então a gente fala do poder público, sim, de forma construtiva, mas tem que ter o lado também do cidadão, né? O cidadão, ele tem que praticar justamente a cidadania. E a gente vê que nem todo mundo está praticando. Pessoal, deixa eu falar pra vocês que estão nas ruas. Estamos com a câmera aqui, tá escrito Estação Imprensa. Então, não interrompe a gravação, né, pessoal? O rapaz ali interrompeu. Ainda bem que eu tô com alguém da equipe aqui. E tá mostrando, ó, pessoal, ó. Eu tô mostrando ao vivo, não tem jeito, ó. Dá uma olhadinha. Isso aqui é irregular, ó, pedestre. Vê que até a viatura da polícia, ela teve que sair pra pista. Então eu tô mostrando ao vivo. Esse local é perigoso. Tem que ir, ó. Aqui já tá melhor a calçada. Tem que ir desse lado, pessoal. Eu sei que as pessoas precisam de jovens, né? Ó, os rapazes atravessaram ali. Mas poderia vir um carro em alta velocidade e falar a realidade. Poderia atropelá-los. E aí? Quem tá certo? O motorista, de certa forma, é claro. Tem que andar na sua velocidade, prestar atenção. Mas pode acontecer também acidentes, né? Aqui a praça tá melhor, tá mais bonita. Desse lado aqui. Já estamos aqui no finalzinho da ponte Jânio Quadros. Ali do lado direito é a academia da Guarda Civil Metropolitana. 17 graus. Bom, então, pessoal, deixa eu explicar aqui. Ó. Aqui tem um gradil, tem um fácil acesso ali. As pessoas não respeitam mesmo. Aqui, por exemplo, poucas pessoas. Só eu e aquela moça ali que está respeitando esse lado aqui. Poxa, você anda alguns metros, as pessoas reclamam muito, né? Mas a gente tá mostrando um lado também, ó, o poder público tá fazendo a parte dele. Gradil, faixas, né, indicativas, não é? Eu vou aproveitar aqui e mandar um grande abraço ao meu amigo, antes de mais nada, antes de ser secretário, antes de ser político. Um grande amigo meu, amigo mesmo, de verdade, faço questão de publicamente falar o nome dele. Ele é secretário de mobilidade da cidade do município de Jacareí.
E ele está transformando Jacareí em uma cidade totalmente diferente, né? Sinalizada, evitando, aliás, a Jacareí é uma cidade que diminuiu bastante o numeral de acidentes, inclusive fatais. Parabéns a Edinho Guedes, secretário de Mobilidade, já foi um grande vereador, né? Em duas gestões, me parece. Conheci o Edinho Guedes quando ele era candidato a vereador, depois ele foi em suplência e, como bom gestor, né, foi eleito. Então isso é muito bom. Um pouquinho de lixo aqui, mas isso aqui é questão que dá para resolver, né, em questão dos lugares onde nós andamos. Mas tá faltando muita coisa aqui, viu, subprefeito da Vila Maria, subprefeito da Vila Guilherme. Precisa fazer muita coisa. Ali o acesso da Marginal, da Rodovia Dutra. E tem esse acesso aqui também aos bairros, né? Então aqui, olha, a faixa, podemos falar que está regular, né? E a gente vai tentar atravessar aqui. Tem um carro de mobilidade ali. Eu tô mostrando para vocês, porque aqui é o acesso ao Belenzinho e a Vila Maria. Agora vai dar para eu atravessar aqui. Então tem um acesso muito bom. E ali tem outro obstáculo que as pessoas não respeitam. Por exemplo, ali, ó, atravessar no meio da pista, sem necessidade, o farol está a alguns metros. Eu estou mostrando na Vila Maria, mas isso aqui acontece em todos os bairros, infelizmente. Né? É o pedestre. Estou chamando a atenção hoje de você, pedestre. Que não adianta você reclamar do poder público. Eu falei de Jacareí, né? Mas eu falo de todas as cidades aqui. Por exemplo, Jacareí, eu gostaria que aqui em São Paulo, por exemplo, a CT, junto com o Departamento de Trânsito, é a maior cidade do país, sabe, é largada, aqui está largado. Eu posso falar isso tranquilamente aqui, viu, prefeito Ricardo Nunes. Ó, aqui eu vou atravessar, por quê? Porque do outro lado ali, o farol está fechado, estou olhando daqui então, e aqui é perigoso também, as pessoas atravessam de qualquer jeito. Então aquele lado, ó, agora abriu, muitos carros viram aqui, nem dá seta, quer ver, ó, esse aqui, ó, deu seta. Talvez porque esteja, ó, a gente vai olhar quem dá seta aqui para entrar. Estão dando seta porque eles estão olhando aqui. Jornalismo, mas vamos ver. Quem dá seta e quem não dá. Isso aqui não deu seta. Você dá seta. Não deu seta aqui também, ó. A gente tem que denunciar, olha. Seta, ô meu amigo, seta existe para você usar. Não importa se tem alguém ou não. Puxa vida, hein? Puxa vida, a gente tem que mostrar mesmo a placa. E esses caras precisam ser multados mesmo. Tem que usar seta, pô. A seta existe para isso. Às vezes tá ali, ó, alguém querendo atravessar aqui, não sabe se o cara vai atravessar. Aí dá atropelamento. Né? Então a gente tem que chamar atenção mesmo. Nosso jornalismo é esse, olha, estamos aqui na rua Juvenal Gomes, Coimbra. E aqui também é um pedacinho da Guilherme Kottke. Tem a extensão da ponte, como eu falei, a ponte Jânio Quadros, presidente Jânio Quadros, não é? E por aí vai, tá bom? Vamos caminhando também, vamos caminhando aqui. Deixa eu mandar um alô aqui pra Lígia. Alô, Lígia Alcântara, muito obrigado, viu? Quem mais aqui? A Irani, ô Irani. Irani acorda cedo, hein? Bom dia, Irani, minha amiga Irani, da aclimação, deve estar indo ao trabalho já. Isso se já não estiver ao trabalho. Eu vou mostrar ali, pessoal, uma ama. Alô, Cerofoli. Nome diferente? Não. Cerofofi. Um abraço, viu? Deve ser mulher, tô a fotinha aqui, mulher. Inês Dereski, obrigado também, viu, pela audiência. Pessoal, vai deixando um recadinho aqui, já que eu liguei a câmera, vamos até o local onde eu faço essa caminhada aqui diária, segunda a sexta-feira. Aqui eu estou no acesso à Vila Maria Zélia, e aqui eu lembro da minha mãe, meus pais moraram por aqui. E ali tem uma das amas, talvez um complexo maior que tem aqui na Zona Norte. E diariamente tem muita gente aí que está sendo atendida, e por incrível que pareça, eu conversei com algumas pessoas. Claro, ali não pode entrar com câmera. Eu entrei a semana passada como se fosse um paciente, né? E eu fui conversar com algumas pessoas ali. E acho que umas 20 pessoas, mais ou menos, eu conversei. Pacientes. Aí eu imaginei assim, bom, esse pessoal deve estar aqui horas e horas, né? Para minha surpresa, nada disso. Para minha surpresa, um atendimento muito bom dali da questão do atendimento, saúde mesmo, né? A gente falando aí. E isso é muito bom. É bom porque as pessoas acabam fazendo a sua parte ali
da questão de... Eu tô dando uma parada aqui pelo seguinte, pessoal. A gente acaba querendo fazer o nosso trabalho, sempre tem gente que atrapalha, né? Então, deixa eu passar aqui um Zé Ruela. O cara fica olhando pra câmera, pô. Vocês sabem, né, que tipo de gente, né, pessoal? É aquele fuminho diferente. Até o cheiro tá vindo aqui, que absurdo, né? Não, e é livre, né? As coisas aqui são livres. Você pode usar à vontade. E a polícia não pode fazer interferência. Tô mostrando aqui essa via, pessoal, olha. Larga, né? Ali é a academia. Do outro lado é a academia de formação da Guarda Civil Metropolitana. E eu tô mostrando aqui ao mesmo tempo as pessoas atravessando os lugares, se elas estão respeitando, né? Aquele complexo ali é o AMA. Esses carros que estão parados aqui provavelmente são de pacientes que estão lá. Bom, deixa eu explicar para vocês. Se tiver alguém que de repente possa confrontar com a gente, isso é muito bom. Mas eu entrevistei, bati papo com umas 30 pessoas, sem exagero, na semana passada, para 2 dias. Eu estive na terça-feira passada e na quarta, nesse prédio aí que vocês estão vendo, ali na frente. Bom, eu entrei lá onde está muita gente, só que tem um porém. A rotatividade aqui é muito grande. Pega Belenzinho, Vila Maria, até o pessoal lá do... É AME, né? AME. E por incrível que pareça, se a gente fosse dar uma nota aqui, uma nota razoável, porque as pessoas estão falando que não está demorando muito para ser atendida. E eu falei assim, o que quer dizer não está demorando muito? Tipo 3 horas. Então as pessoas estão tão acostumadas a não ser atendidas imediatamente. Então 3 horas. Você chega aqui 8 horas. Então lá para 11h30 você está sendo dispensado. Depende, né? Mas de modo geral, vamos colocar aqui um atendimento 3 horas. Se os outros lugares, por exemplo, está sendo atendido 8 horas, 12 horas, umas pessoas estão falando, então o diferencial aí é grande, né? Então a gente fala isso aqui e gostaríamos que continuasse, né? O atendimento desse jeito. Então o ambulatório aqui é municipal ou é estadual? Agora eu vou saber se não é estadual. Então é da gestão Tarcísio Freitas. Então não é do Ricardo Nunes. Ó, não tô brincando não, eu tava estranhando. Tá muito bom para ser da prefeitura. Ó, eu entrei lá. Ambulatório médico especializado no governo do estado de São Paulo. Tá explicado. Tá explicado. Se fosse da prefeitura não estaria esse elogio não. Não, mas tô falando sério, a gente anda tudo quanto é lugar, viu, prefeito? Prefeito Ricardo Nunes, que o senhor está sendo muito criticado pela imprensa especializada e a imprensa que trabalha sério. Né, os puxa-sacos, o senhor sabe quem é, né? São aqueles veículos de comunicação que o senhor paga, né? Tem a propaganda paga do governo, do município. É claro que as pessoas não vão falar mal do senhor, não é? Mal que eu digo assim, é criticar de forma construtiva. A gente até fala esse negócio de mal, mas não é falar mal. É mostrar os desleixos que existem, né? Então, por exemplo, eu tenho aqui muitos subprefeitos, talvez todos, estejam me seguindo. E quando a gente chama atenção aqui, tem subprefeito que liga pra mim. Ô, Ligeirinho, muito obrigado, viu, por você ter nos avisado. E vai lá, por exemplo, aqui, vai lá e capina. Coloca um cascalho e tal, né? A maioria faz isso. Então, eu vou agradecer aqui também, de modo geral, sem citar nomes, todos os subprefeitos. Todos os subprefeitos que, de certa forma, tem nos atendido. Por exemplo, dá uma olhadinha, isso aqui em frente ao posto. Quem você acha que pediu para fazer esse tapete aqui bonito? Em frente ao BR, você acha que foi o BR? Você acha que o pessoal do BR ligou para cá? Qual o nome da rua aqui? Tá até apagado aqui, ó. Hoje é que te noia. Hoje é que te noia. A produção nossa foi você, né, Tami? Isso aqui, ó, a gente pediu para a subprefeitura, vieram aqui em 3 dias. Tava um buraco enorme aqui, então eles já fizeram o trabalho deles. Parabéns, subprefeitura. Só é fazer o que tem que ser feito, né? A gente agradece, mesmo sabendo que é obrigação de vocês, do poder público. É obrigação mesmo. É obrigação mesmo, mas a gente agradece, né? A gente agradece. Então, nosso jornalismo é assim. Eu quero aproveitar aqui e agradecer a audiência sua. E o nosso diferencial é o seguinte.
É rádio, estação imprensa e canal estação imprensa, juntos, trabalhando juntos, né? Então, quando a gente está no estúdio, a gente fala também algumas vezes ao vivo, notícias, né? Bate-papo, informações, como eu estou passando para vocês aqui, e nas ruas. Se você perguntar, o que é que você gosta mais de fazer, Ligeirinho? Eu gosto disso, ó. Repórter na rua. Isso é bom demais, não é? É bom porque eu estou mostrando aqui, falando, batendo papo com vocês, ao mesmo tempo, vocês vão olhando as imagens aqui, de repente alguém falou, pô, e tem isso. O Ligeirinho, onde você passou, minha infância, eu morei aí. Ou então vê lá o Ama, poxa vida, eu estou esperando ser atendido aqui em Santa Amaro, São Miguel. Até hoje não atendi. Bom, São Miguel Paulista, que é a região onde eu moro, ali você esquece. Ali você esquece que você... O homem deu um grito lá porque o motorista do caminhão aqui, ele deu uma... E para entrar ele deu aquela largada. E isso tem que fazer mesmo, tem que tomar cuidado. Deixar um espaço aí para que evite acidentes, não é verdade? Vou passar por aqui, normalmente eu atravesso o posto para mostrar uma praça que eu acho bonita pra caramba, bem conservada aí. E é conservada pelos comerciantes ali da região. Que é difícil você achar uma praça conservada, né? Pessoal, aqui é o início da rua Catumbi, no Belenzinho. Aquela praça ali que eu quero mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo lá aquela praça? Não sei o nome da praça, mas uma hora eu vou passar por aí. Tem aqui a Princesa do Catumbi, bar e lanchonete. E aquela praça ali, ó. Muito bonita. Antiga, histórica, tem mais de 100 anos. Precisa de mais verde, né? Gramas ali e tal. Então estou chamando a atenção aqui. Aqui deve ser a subprefeitura da Mooca, né? Se for a subprefeitura da Vila Maria, por favor, ó. Dá para ver o verde bonito ali, tem uns bancos. Mas precisa dar uma arrumadinha ali, digamos assim, né? Fazer uma limpeza geral, colocar flores. É, verde, mais verde ali, ó. Dá para ver aqui, pessoal? Dá, né? E aqui o início da rua Catumbi. Início não, final. Final, rua Catumbi. As faixas aqui a gente não pode reclamar. Só as placas, né? Que dá pra ver umas ou outras, não? Deixa eu ver quem mais está nos ouvindo, nos assistindo aqui. Sula Mazurega. Nossa, ô Sula. Você não sabe a alegria que eu tenho saber que você está aqui nos assistindo. A Sula Mazurega é uma das grandes intérpretes, das grandes cantoras do Brasil. Eu digo isso de coração e sabedor, hein? A Sula Mazurega é uma das grandes artistas do Brasil. Infelizmente, né? Infelizmente não existe mais uma voz igual a Sula Mazurega. É única. Ela... Você pode ver inclusive no nosso canal, Estação Imprensa, no YouTube. Procura lá, Sula Mazurega. Tem umas 3 ou 4 gravações dela quando ela foi no Clube do Bolinha. Saudoso amigo Clube do Bolinha. Aliás, saudoso Edson Bolinha Cury, ela foi 3 vezes lá, se apresentou, bela, Sula Mazurega. Se eu não me engano, ela mora no interior e é radialista, colega nossa, né, radialista. E é aquela bela voz. Eu acho que ela está gravando ainda. O Sula Mazurega, depois você me passa um recadinho se você está gravando ainda. Se tem trabalho novo aí, para que você passe para a gente toca na rádio, tá bom? A gente toca na rádio Estação Imprensa e também veicula, a pessoa fala veicular, lá no canal Estação Imprensa no YouTube, tá bom? Sula Mazurega, são daquelas artistas que a gente faz questão de elogiar, mas elogiar no sentido real, que falta tanta qualidade hoje, né? Tantos artistas aí, com facilidade. Vê por esses cartazes aqui, você vê o tipo de artistas. Tirando aqui a Alcione, né? O Fábio Júnior. Fundo de Quintal, tem uns artistas aí que, pelo amor de Deus. Eu até jogo a câmera pra cá pra não mostrar, porque... os caras rosnam. Os caras falam com o fã. Né? Os dois bêbados, o artista e o fã. No palco. O cara paga 200 pau pra entrar. Desculpe, né? Trouxa, né? Isso aí é um trouxa. Trouxas, infelizmente. Você já viu alguém falar desse jeito aqui? No rádio, nas redes sociais? Então, tô falando mesmo. E é uma realidade. As pessoas têm medo de falar isso. Tem receio pra
Medo não, receio, porque sempre tem alguém patrocinando alguém, não é verdade? Então hoje, infelizmente, artistas como a Sula Mazurega, você não vê mais. E ela teve um padrinho, veja só, um padrinho artístico que já mostra a qualidade dela, a assinatura. O José Rico, que a gente, por esses dias falamos do José Rico, né? Grande José Rico, saudoso, foi embora cedo, antes do combinado, da dupla milionária José Rico. Ele foi o padrinho artístico da Sula Mazurega. Não confunda Sula Mazurega com outras Sulas aí, hein? A Sula Mazurega é única. Eu sou fã, viu, Sula? Muito obrigado por você estar nos assistindo aqui nessa manhã de segunda-feira. Alô, meu sobrinho Dicota, atora. Eu estou fazendo divulgação do Dicota com mais ênfase, né? Quando a gente tem tempo. E o Dicota está aí com o seu podcast, que é o Podcota. Combinou, hein? Podcota. Você pode ir aí no YouTube e se inscreve lá. Vale a pena, viu? Toda semana tem importantes entrevistados. Afinal, o garotinho tem talento e conhece todo mundo aí, né? Então, nessa onda de podcast, a gente dá indicações de alguns. O podcast Cota é um deles. E não é porque ele é meu sobrinho, não, né? É primeiro que ele tem talento. Talento, é um garoto com 11 anos de idade, e mostra aí, basta você ver um dos vídeos, os vídeos comerciais, né? Garoto propaganda de grandes marcas aí, Dicota no YouTube. Sula Mazurega, se você tiver canal do YouTube também, passa aqui que a gente já fala também, tá bom? Quer fazer sua mandar um alô pra alguém? Alguém tá devendo você? Aproveita agora segunda-feira, enquanto eu não chego no meu destino final aqui. Tá querendo cobrar alguém? Já fala aí, ó. Vamos fazer uma cobrança aqui. Brincadeira, hein? Você fala assim, mas que cara maluco é esse? É a gente voltando à raiz, né, cara? Hein? Voltando à raiz. O rádio raiz. E a gente fazia questão de falar de tudo um pouco. E a gente tá querendo voltar agora a fazer isso, né? Não sei se vai ter censura aí. Mas enfim. Quem sabe? Quem sabe? Bom, aqui é a Rua Catumbi, já estamos no número 601. Eu peguei ela no final, então nós vamos até o início. E o início dela, ela desemboca ali na Avenida Celso Garcia. Ali do lado do famoso ex, né? Ex Forró do Catumbi, antes foi Pedro Sertanejo. Eu já mostrei isso aqui em outra matéria, então não vamos repetir também não. Só para ter uma referência. E esse lado aqui do Belenzinho, Vila Maria, Parque Novo Mundo. Pessoal, não é crítica não, tá? Se você entender como crítica, vá construtiva. Você que é da colônia boliviana, tem muitos bolivianos aqui. Eu só vou pedir um favor para vocês. Vocês entraram no Brasil com porteira aberta. Não, é um alerta. Então tem muitos bolivianos aqui no Brás, Belenzinho e tal. Só que é o seguinte, eu vou falar com uma palavra bem correta, sem generalizar. Eu estou andando aqui, por isso que eu estou falando, tem muitos bolivianos, então é claro que se você não faz parte disso que eu vou falar agora, então não é com você, mas eu tenho que chamar a atenção. Nós temos um público grande. Diariamente, os coletores de lixos estão aí nos bairros, né? Na verdade, aqui também não é diferente. E eu bati papo com dois, três coletores. Claro que eu não vou identificá-los, né? Falta de ética. Mas eles me passaram, falou, ligeirinho, se você puder falar aí no rádio, né? Porque o pessoal aqui é muito porco. Eu falei, mas como assim porco? Mas eu falei, aí eu ri até, falou, pô, mas isso aí a gente vem em todo. Falei, não, mas aqui é exagero. Eles pegam fezes e jogam na calçada. Os bolivianos moram de repente num quartinho, o banheiro ele tem preguiça de ir no banheiro. Aqueles quartos onde você, principalmente agora no frio, você tem que ir no corredor para ir no banheiro. O cara, ele... Desculpa até falar isso na hora do café. Então ele faz as necessidades dele. Isso que o coletor de lixo me falou. E deve ser verdade mesmo. O outro colega dele confirmou. Então esses caras, eles... Pela janela eles jogam na calçada. E aí eu falei, você tem prova disso?
Ele mostrou pra mim e falou, isso aqui acontece. Olha, eu tô limpando hoje aqui, inclusive aqui na rua Catumbi, lá na frente. E aí amanhã ou depois tá a mesma coisa. Eu falei, sério? Ele falou, sério. Então eu tô comentando agora, pessoal, principalmente os bolivianos, que são vocês mesmos. Não faça isso, né? No mínimo, né? Vocês entraram aqui com porteira aberta, muitos não têm nem documentos. Então vamos respeitar, né? Você está num país que o Brasil é a casa da mãe Joana mesmo, isso não tenho dúvida. É uma casa da mãe Joana. A questão dessa de higiene, as pessoas não, de modo geral, não estão nem aí. Estou mostrando aqui a sinalização. E aqui precisa fazer alguma coisa, viu, CT? Porque a sinalização está faltando alguma coisa aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vocês observem. O Ricardo Teixeira já saiu da secretaria, né? Então o Ricardo Teixeira, ele quer o Bambam daqui, que na verdade tem mais puxa-saquismo do que outra coisa. Então vamos aguardar aí quem vai ser o secretário, quem vai, acho que é o secretário adjunto. Esse lado aqui da rua Catubi com a rua Cachoeira tá precisando de sinalização melhor, hein? Principalmente aqui para pedestre. Então, pessoal, voltando aqui aos bolivianos, né? Pessoal, vamos fazer o certo, né? Higiene, cuidar, respeitar também, porque ninguém é empregado de vocês, não, né? Viu? Sujos bundos. Tá bom assim, ô, meus amigos coletores? São os sujos bundos da rua Catumbi. Então, quem quiser vestir a carapuça, fique à vontade, tá bom? É por aí. Ó, vamos caminhar aqui. Já que eu deixei a câmera aberta, embora eu não gosto de deixar a câmera aberta, porque às vezes falta assunto, não, assunto a gente inventa. Mas é um horário em que as pessoas atrapalham também, porque o engraçado, né? As pessoas têm curiosidade. Eu estou com a camiseta aqui escrito Estação Imprensa, não está muito chamativo, mas as pessoas observam. E outra coisa, aquele rapaz que me parou ali na ponte para pedir informação, né? De repente até as pessoas, pô, o Ligeirinho foi mal educado com o rapaz. Não, eu falei pra ele, estou gravando. Eu não tava nem gravando, tô ao vivo. Aí o que é que eu fiz? Eu já dei um toque, vocês não viram aqui, pra Tami Cristina orientar o rapaz. E provavelmente ele tava querendo alguma informação. Mas, pessoal, quando você encontra um repórter, uma pessoa com a câmera, ele tá falando sozinho, ele não é doido, não. Então, não interrompa, né? Então, tem gente que não tem cima call. Ah, Ligeirinho, mas você tem que... O pessoal é simples, humilde, eu também sou humilde. Né? Então eu sou bem transparente. Eu não sou a Paula Fernandes, hein? Falando em Paula Fernandes, ela pegou fama de mal educada. E por que eu tô falando da Paula Fernandes? Saiu agora do forno uma entrevista exclusiva que ela deu pro canal do meu amigo Piunte, o André Piunte. Nós já preparamos aí um trecho da entrevista dela para colocar logo mais. Antes das 10 horas vai estar no nosso canal um trecho. E um link para você ir até o canal do Piunte, para você assistir a entrevista completa dela. E ela está pedindo desculpas durante a entrevista. Eu assisti a entrevista toda, durante umas 3 vezes. E dá para até entender, né? É a falta de experiência, ela não estava preparada para ficar... O termo correto não é nem famosa, mas assim... A gente está há muito tempo nessa área, a gente tem um pouquinho de conhecimento, né? E o André Piunte é um cara que sabe entrevistar. Então, ela está falando exatamente o que acontece mesmo, que são aquelas pessoas, os artistas que não estão preparados, né? Eles não estão preparados para o sucesso. E aconteceu isso com a Paula Fernandes, só que ela não tinha assessoria, então ela acabava sendo mal educada. O camarim dela, as pessoas faziam comparação, porque... Tava vazio, só com os assessores dela. E você olhava essas duplas sertanejas, lotado. Pessoal batendo papo, sorrindo e tal. E tudo isso, uma entrevista legal, porque ela explicou. E talvez seja a primeira entrevista, que ela não é muito de ser entrevistada. E justamente essa entrevista, ela tirou aquelas dúvidas, né? Porque cai entre nós também, né? O público também inventa coisa pra caramba, né? Essa questão da... você vê alguém com um artista... Eu falei isso ontem. A pessoa está com um artista, principalmente se a outra pessoa também é famosa.
já tem um caso, né? Já saiu com a outra pessoa e tal. E nós estamos em um mundo moderno, mas um moderno onde tem os fake news diariamente, né? Fake news é o que mais tem. E a gente convive com isso, não tem jeito. Tem que conviver com isso. E todo dia, se for possível, responder, né? De uma forma que você atinja o seu público. E ela explicou bem, porque quando começou essas críticas, não tinha essa questão de vídeo ao vivo, igual agora, não tinha... Estava começando a internet, na verdade. E ela teve essa dificuldade de querer responder no outro dia, mas não dava. Então, fica o registro até aqui para você assistir. Se você quiser assistir, inclusive agora, já tem lá disponível no canal do Piondi. Mas a gente vai colocar no nosso canal, como a gente sempre faz. A gente escolhe, né? Não são todos artistas. Para colocar, para inclusive puxar público para o nosso amigo André Piondi, que faz um trabalho muito bacana. Eu gosto muito dele, já falei isso para ele. E o nosso trabalho de radialista é esse. A gente produz e também tem que divulgar os amigos, né? Tem que divulgar e sem nenhum interesse, a não ser ajudar mesmo, colaborar, não é? Então ele está crescendo bastante, é um menino bom, como diria o Zé Bétio. O nosso amigo André Piondi, as suas entrevistas são maravilhosas, ele não intercepta, né? Ele não atrapalha o convidado, tipo o Faustão, tipo o Ligeirinho do rádio, né? Diz que quando eu vou entrevistar alguém eu interrompo. Eu não percebi isso. Será? Será? Alô, deixa eu ver aqui, Marcos Rogério. Rogério Márquio, abraço aí pra você, viu? Quem mais aqui tá chegando aqui? Vera Lúcia, alô Vera Lúcia. A Márcia Gonçalves e a Sandra, obrigado também, viu? Artesanatos do Vovô, alô Artesanatos do Vovô. Muito obrigado também, viu, pela audiência. Estamos chegando quase no finalzinho aqui da nossa caminhada, segunda-feira. Paradinha aqui para acenar para as pessoas que estão nos ouvindo. Eu vou dar um toque para vocês também, pessoal. Vou dar um toque. Essas tampas aqui, ó, que você observa, ó, aqui é a da Sabesp. Nunca pise, tá? Essas tampas aqui, que é perigoso. Sabesp é água, não, mas tem pressão ali, é perigoso. Eu tenho uma cisma e a minha cisma não vem em vão, não. Ó, essas caixas de incêndio também que você encontra, ó, por exemplo, uma atrás da outra aqui, ó. Não sei qual motivo que eles colocam, mas tudo bem, quando tá na ponta. Mas pior quando é no meio. Ó, o lixo que eu me refiro é esse aqui, ó. Todo dia tem lixo, hoje tem até pouco aqui. Até pouco. Então, são os moradores aqui. Não é gente de fora, né? Ó, uns vasos bonitos ali e tal. Esse aqui é um deles. Mas na extensão aqui tem pensão também. Não vou mostrar, senão parece que eu estou mostrando exatamente, fixando onde aconteceu o fato que eu expliquei agora. Mas é ao longo dessa rua aqui. As pessoas jogam fezes na calçada. Rua Catumbi. Aí depois que levam a multa, aí reclama, né? Bom, deixa eu aproveitar aqui. Eu quero chamar a atenção da SP Trans. A gente está vendo os ônibus aqui, né? Mas vamos pegar ali um movimento maior. Na Avenida Celso Garcia, sentido... bairros. O que está acontecendo é o seguinte: motoristas, né, irresponsáveis, eles não estão parando no ponto, principalmente quando as pessoas são idosas, ou quando eles veem que a pessoa está com a sacola, no supermercado, tá, enfim. E quando param, param no meio-fio. Por que meio-fio? Não para exatamente na calçada, para que as pessoas subam, né, no ônibus, então para evitar acidentes. Isso aqui, inclusive, no Rio de Janeiro, já aconteceu caso fatal. Uma senhora faleceu, porque o motorista irresponsável, assassino, né? Tem um cara desse assassino. Perde a carreira toda. Ele simplesmente saiu, alavancou o carro lá e o carro saiu e a mulher caiu, bateu a cabeça e morreu. Foi agora recente, uma aposentada lá no Rio de Janeiro. Em São Paulo já aconteceu também. Infelizmente acontece, ó. Mostrando aqui, tem obra aqui.
Olha o tamanho disso aqui. Então você, ó, caminha para... Não pise em cima dessas tampas, tá bom, pessoal? Perigoso. Pressão. Porque em 1986, 87, eu presenciei um rapazinho jovem na Avenida Paulista. Uma tampa dessa... Ele pisou na tampa, a tampa levantou, ele subiu alguns metros e caiu no chão. No piso. Ele morreu. O rapazinho morreu. Eu fiquei 3-4 dias diferente. Eu, jovem também, eu. Comentei isso em casa, sabe? Fiquei trancado. Deu uma... Eu vi o rapaz, sabe? Um acidente que parecia novela. Uma coisa de desenho. Um rapazinho até forte. E ele faleceu. Jovem ainda. Ele tinha meia idade, 15 anos de idade. E isso acontece, aconteceu naquela época. Hoje a tecnologia com cabos, com proteção, mesmo assim não confio não. Tá bom? Então você, eu falo isso pro meu filho. Falei pra minha filha quando ela era menorzinha, ó. Hoje eles colocam um atrás do outro aqui. Eu não sei se é pra ajudar, porque no meio aqui, realmente é melhor aqui na ponta do que ali, né? Já que tem que colocar na calçada. Então são de várias concessionárias. Sabesp Água, da Telesp, CTB, ó, CTB é companhia telefônica, então isso aqui é um perigo. Aqui é da Sabesp, mais um da Sabesp. Então é perigoso. Então vamos todos cuidar, né? Cada um cuidar da sua vida. E também, se você puder ajudar os outros, é bom demais. Nós estamos aqui apenas de passagem. Não é verdade, pessoal? Vamos atravessar ali. O ponto que eu estou falando é esse aqui, ó. A câmera vai mostrar agora. Ali onde tem algumas pessoas, onde os motoristas, infelizmente, eles não respeitam. Não são todos, é claro, não.